attack. Hallo. Guten Tag. Eine Tageszeit. Hallo. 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 Wurde mir kein Fahrschein ausgegeben. Einmal nochmal, bitte. Danke. Einmal normal. Einmal Kurzstrecke Schüler, bitte. Danke. Einen Einzelfahrschein, bitte. Einmal normal. Eine Fahrkarte, bitte. Danke. Eine Fahrkarte, bitte.
Hallo. Sonic? Passar o número do WhatsApp? Não. Mas é como assim? Estão pegando desde quando? Ah, você vai falar pelo zap, né? Olha aí, é 5023. 5023. Oi? 7803. 7803. Só. Colocou 5023? Tá. Três.
Hallo. E aí, Gé, tô fazendo uma viagem aqui, mano. Tem que pagar o busão aí hoje. Aí tem que fazer uma viagem longa aqui pra conseguir esse dinheiro hoje. Vou ver se eu faço pelo menos umas 3 ou 4 viagens longas. Eu tenho esse ônibus aí pra pagar que eu comprei. E o último dia de pagamento dele é hoje. Caralho,
quantos mansões só cabe 83 pessoas? Tá louco. Ai, caralho. Opa, e aí, Charles? Desculpa aí, mano, eu não vi lá que eu tava olhando o bagulho lá do Twitter.
Ô Thiago, eu não sei não, mano, mas tem bastante. É porque não dá pra ver aqui no multiplayer. Eu só tô fazendo uma linha longa aqui porque eu tenho que pagar um ônibus hoje. E eu só tô com pouco dinheiro. Você tá inscrito aí no meu canal? Você deve estar inscrito aí pra me dar uma força aí. Einmal normal, bitte. Danke. Olha. Já veio? Já veio? Caralho, você devia ter rápido, hein? Oi? É comigo? Pedi, mas não vai instalar agora. Eu vou instalar lá pro dia 5. Pera aí. Pera aí, companheiro. Pera aí, pessoal da live. Já volto. Resolvi o bagulho da net ali.
Pronto, voltei. Ô Dinho, eu, pra falar a verdade, eu não sei não, mano. Mas na hora que eu acabar aqui eu dou uma olhada pra ver. É porque eu prefiro jogar no automático. Mais prático. Favor, tá bugado, mano. Tá bugado, quer dizer, acho que tá, meu jogo tá com muito mapa instalado. E pior que é os mapas original do jogo, só que tá instalado, tá travando. Eu acho que eu vou formatar o MSI de novo e vou instalar só os mapas que eu tô rodando mesmo, e os mapas que é pago eu vou deixar pra instalar se eu pôr ele na empresa um dia. Que eu já joguei o Savoy antes, ele não era de ficar travando assim. Não, não tô não, Dodinho. Eu tô na empresa do Lucas e o Lucas não tá podendo jogar, ele deixou o responsável lá. Eu mudei tudo o bagulho da empresa dele lá. Eu coloquei o nome da empresa Vipol Transporte. Coloquei. Abaixei o rank pra mais pessoa poder entrar. E mudei tudo o bagulho. Só a taxa lá de das viagens lá que tá descontando 35, porque tem pouca gente na empresa. Mas você é da 3 Game, né? Que eu lembro. Se eu não me engano, eu acho que eu já vi você lá. Aí eu não tô rodando mais lá não, eu tô rodando aí. Que eu coloquei o mapa do Savoy, o Estrela d'Alva. Coloquei o aquele projeto Isis, que eu acho, o fictício Isis também. O Spandau 2017, o Spandau normal. E aquele mapa lá, acho que é Groundwork, acho que é isso, qual é o mapa original do jogo? Se você quiser entrar na empresa também, mano, você pode comprar dois ônibus pra você, ou você rodar com os ônibus da empresa, que eu coloquei quatro ônibus lá da empresa lá, que tá escrito lá treinamento, pra quem não quiser comprar. Thank you.
É, eu lembro de você. Você parou de jogar? Oi, fala nisso, a 3 Game, a filial fechou, porque eu não vi mais a filial mostrando pra entrar nela, só vi a matriz. Se você quiser entrar lá, mano, tá, ó, tem 10 funcionários, sendo que só tá quem roda por enquanto que eu tô vendo é eu, Fernando, o Danilo, o GeForce agora tá rodando, tem um colega meu aí, acho que é Santana o nome dele, que ele acabou de entrar, que ele não sabe muito, mas eu vou ensinar pra ele como é que joga. E tem uma interrogação que eu não sei se é homem, se é mulher, sei lá o que que é. Até agora não entrou. E tem um tal de Matrix Game que também entrou na empresa, mas não fez viagem até agora e nem entrou, só pediu pra entrar. Aí se você quiser entrar lá, aí você pode comprar 2 ônibus pra você, se tem 7 dias pra pagar ele, o ônibus que você quiser jogar. Você põe do seu jogo mesmo, que você quiser pôr, ou senão você joga os cursos que tem na empresa mesmo lá. Porque tem 4 ônibus lá de original do jogo, pra quem não quiser pôr ônibus novo. Ah, você conhece o Danilo? E o Danilo que tá arrumando alguns ônibus lá na empresa, porque eu não fiz toda a formação do bagulho da empresa lá pra consertar os ônibus. Tem um ônibus que tá lá na oficina que tá esperando por ele pra arrumar, eu até mandei recado pra ele já. Porque o Lucas, ele tava querendo deixar, mano, só o quê? 5, 6 pessoas, não tem graça, mano, só ficar jogando. E eu falei pra ele, eu tinha mandado um recado pra ele, falando, ô Lucas, ou você muda o bagulho da empresa aí e chama mais gente, mano, ou eu vou sair fora, porque você deixou eu e o Fernando aí pra cuidar da empresa. Sendo que só fica o quê? Eu e o Fernando rodando pra pagar tudo. Se não tiver jogador, a empresa não tem lucro. Aí falei pra ele lá, falei, mano, você vê aí, se você não mudar nada aí, eu vou sair fora. Não, depois você me adiciona lá na Steam também. Que eu tô lá, ele me adicionou lá na Steam. Aí eu falei pra ele lá, e ele pegou e me chamou e falou, não, Ezequiel, o seguinte, eu... vou deixar a empresa aí na sua mão, vocês fazem o que você quiser, só não sai da empresa. Eu falei, beleza, ele falou, tá tudo liberado lá pra você fazer o que você quiser. Aí eu fui, mudei o nome da empresa, coloquei esse nome dessa empresa aí, Vipal Transporte. É... coloquei o bagulho do ônibus aí da MTU, que mostra ali embaixo, aqui não tá mostrando o mapinha. Mas quando tá rodando, não sei se você já viu o ônibus da MTU rodando aí nos mapinhas por aí. Ali, ó, no mapinha, ó, que é o ônibus que eu coloquei, ó, tirei uma foto lá do ônibus da garagem que eu trabalho, que essa Vipal Transporte é a garagem que eu trabalho de ônibus. Você já viu aí, quando você tá rodando aí, já viu esse busão rodando por aí, em algum mapa? Não, apesar que eu acho que você não viu não, porque agora que eu tô lembrando, eu não vi seu nome. Deixa eu aceitar você aqui que eu vi que você mandou o bagulho da Steam.
Volta, tá sim. Aí, ó, o Fernando acabou de entrar na empresa. Então, e o da hora, mano, é que, tipo assim, você põe o ônibus que você quiser, né? Se você quiser comprar um ônibus ou dois, aí você tem 7 dias pra pagar, aí você escolhe o ônibus que você quiser, um ônibus que você gosta de jogar. Aí você deixa lá e você roda com ele. Eu, o ônibus meu, tem 2 ônibus aí que eu tô, que eu coloquei pra mim. É esse VIP1 aí e o Torino 2007, que é da MTU também. Sendo que eu vou pro outros brasileiros. Sendo que, tipo assim, se você entrar na empresa, se quiser rodar com o meu, pode pegar. Se você tiver... Tipo assim, eu tenho um bagulho de Discord meu aí, você entra nele, que lá tem um link dos ônibus. Se você quiser rodar com ele, é só baixar ele. Danke. Não, mas entra aí, mano. Na hora que der pra você jogar, você joga. Tem 2 candangos aí. Tem um colega meu chamado Falcão, que ele entra na empresa até agora não jogou. Tem o Michael também, que eu mandei uma mensagem pra ele, mas tá lá. E o Lucas deixou a empresa na minha mão, porque ele também não tá podendo jogar. Ele mal tá abrindo, é que ele está trabalhando de dia e de noite. Aí quando chega, mano, ele fala que já vai dormir e não dá nem pra ligar o computador. E no final de semana, assim, ou amanhã mesmo, pode ser que ele dê uma entrada só pra olhar como é que tá as coisas e sai fora. Caralho, mano, essa porra desse semáforo não abre não, é? Oi. Essa voz, a única coisa ruim dele é o farol, demora pra abrir pra caramba. Você tá rodando lá na 3 Game lá? Oi. Ah, mãe, tem todos. Fala o nome aí que eu falo. Ah, entendi, você não tá rodando em empresa nenhuma então, né? O Lucas que eu falo, ele era da 3 Game. Eu não sei qual que era o nome dele lá. Mas o nome dele é Lucas Lourenço. Você chegou a falar com ele já? Viu aí, mãe?
Ah, mãe, eu não sei. Esse time tudo é bom, mãe. Mãe, todos os filmes é bom, mãe. Tá parado. Passou de um minuto, o farol não abriu, eu tô passando. Então, o Dio, tem o meu Discord aí também, ó. Se você quiser entrar aí no Discord pra gente conversar. Não, eu acho que não é o Lucas Chagas não, mano. Não é não. Mas esse Lucas Lourenço já foi da 3 Games já. Você tem um Discord? Não, se você quiser entrar pra conversar aí, só entra nele aí. Que eu acho que aí tá o Discord do grupo meu. Você quer que eu mande aí agora? Aí, mano, tá travando muito essa porra, mano. Pensei que se tivesse a maioria dos mapas instalados do MS do original, ele não travava, mas acho que tá pesado. Peraí. Cadê? Deixa eu mandar aqui mesmo. Tá aí, ó. Olha o Danilo me chamando na Steam.
Opa, beleza? É o Dio? Então, Dio, aí você trabalha direto, é? Oi? Eu baixei aqui porque eu tô fazendo live, aí a não sei o que acontece com a porcaria do OBS, ele deixa o som do Discord baixo, mano. E é só no OBS que acontece isso. Então, meu OBS aqui, ele tá dando umas bugadas, mano. Alô? Não, mas o pior é que os mapas que tá instalado é o mapa do original dele. Eu comprei quase todos os mapas do OBS, só falta um mapa que eu não tenho. E tipo assim, os que tem instalado nele aí agora é o que? O Savoy, o Projeto Exist, o Fictis, o Julien, que não deu certo, porque tá pedindo a porcaria do ônibus lá. E o Estrela Dalma. Mas eu acho que eu devia ter feito. Eu acho que. Tava pensando em instalar de novo essa porcaria e instalar só o que eu uso de mapa, deixar os original pra colocar se um dia for rodar nele. Porque, querendo ou não, isso pesa, né? Porque eu já joguei o Savoy, ele não ficava travando desse jeito. E ele tá dando lag e enche o saco. Oi? Tô. Tô que eu tenho que pagar o ônibus hoje aqui, eu tenho que rodar. Tem um ônibus aí de 10 mil que eu tenho que pagar, que o Fernando comprou pra ele e ia vender. Aí eu falei pra ele que é esse VIP aqui, ó. Aí eu ia pôr esse VIP pra me rodar, mas eu falei, não, Fernando, se deixa ele que eu pago ele. Tem. Não, tem. Ah, entendi. Não, então, dá pra você rodar de boa, mano. Precisa, tipo assim, ele quer, tipo assim, se você for comprar um ônibus pra você, aí você tem que ter o dinheiro pra pagar ele, né? Aí, se você não quiser comprar um ônibus, você roda os que tem na empresa. Tem 4 ônibus lá pra rodar. Tem aquele pequenininho e tem 2 andar. E se for o caso, você quiser algum ônibus aí pra rodar na empresa mesmo, você fala qual que é, que se for do original do jogo, eu coloco. Aí. Ah, tá. Não, eu tenho, vou falar a verdade, a DLC do OBSI, dos mapas, eu só falta um. Dos ônibus, só falta vir comprar. Deixa eu ver. Falta comprar dois. Deixa eu ver. É aquele. 3 ônibus. Falta comprar aquele primeiro lá que é 20 conto. Aquele A305G pequenininho. E o. Aquele. O Viana. Que tá lá pequeno também. Que é parecido com a G. Só falta esses 3 aí pra mim ter tudo. É, a DLC dos ônibus. Ah, eu sei que assim, eu sei que o AMC é bugado, mas mano, eu te juro, eu jogo essa porcaria todo dia. Sempre começo com ele, aí agora que eu fiquei responsável lá pela empresa do Lucas, aí é mais com ele, que tem que fazer viagem. Porque se eu compro as coisas, eu sei que tem tal dia pra pagar, né? Aí. Tá escrito lá Vipol Transporte, sendo que ela tá privada. Você manda lá e eu sei, libero lá pra você entrar. Porque eu não deixei ela publicar não, pra não entrar uns pessoais ficar fazendo bagunça. Tá.
É só você mandar a solicitação lá que eu sempre tô entrando. Se eu não mandar pra você no dia, eu mando no outro, porque dependendo do dia que, por exemplo, se você mandar hoje ou amanhã de dia, eu vejo. Sendo que já amanhã à noite eu já não vejo porque eu trabalho à noite, né? Eu trabalho dia sim, dia não. Tá. Hoje eu vou jogar bastante, que eu tenho que pagar ônibus aqui. Até o colega meu acabou de entrar, ele deve estar fazendo a rota ao contrário. É, ele tava mandando mensagem aqui pra mim instalar o bagulho lá do 5M do GTA. Você tem o GTA? Ah, eu vi lá que tem dois jogos na promoção lá, é aquele de... Aquele, como é que fala? Aquele de A Fazendinha novo que saiu aí. Acho que o Jean... Ele tá na promoção lá na Steam. E... Tinha um outro também. Não lembro o nome, mano. É. Você tem aquele 2017? Pô, já vou virar um dia da gente jogar aí, né, mano? Eu tenho, o Fernando tem. Você, a sua fazenda tá bem adiantada as coisas ou você não jogou ainda? Não, mas esse jogo aí, o da hora dele... É que quando você formata o computador e instala de novo, você coloca sua conta, ele continua do jeito que estava. Ah, tá. Mas esses mapas assim, BR dele, dá pra jogar online? Ah, eu nunca instalei não, porque eu só instalei o bagulho original lá. Eu só reparei que nele tem umas coisas que se você, por exemplo, você colocar uns caminhão ou uns mod e a outra pessoa não tiver, ela não entra, né? Ih, mano, bagulho esse ônibus aqui bugou os pessoal. Ninguém quer descer do ônibus, não. Pior que eu achei esse ônibus da hora, mano. Não, esse é o VIP1. Eu tenho um Torino que eu rodo, mas é o 2017 que eu rodo. É, eu tenho aquele lá que ele é... Ele tem uma santinha do lado direito, esquerdo do vidro. É esse que você tem? Olha, deu 2.234 a viagem. Vou fazer a volta. Vou. Porque tem um colega meu que acabou de fazer a mesma linha. Vou ver se eu trombo ele. Ela é 58 minutos. Mas eu vou ver se eu trombo ele na volta. Ah, o Torino 2014? Eu vou pôr o Torino, mas eu tô pretendendo pôr o Torino se eu achar um que tenha a skin da MTU. É, sendo que é a Vipol que eu trabalho. É, aqui do lado da minha casa praticamente. 10 minutos daqui pra lá. Peraí. E aí, José, beleza? Tá, aí eu tô falando com um cara aqui que tá com um monte de pergunta dele que eu nem vi. Mas eu tô aqui no Discord, só chamar.
Dois meses? Ixi. Mano, esse Torino ele tá muito feio, muito perfeito, mano, mas os passageiros não quis descer, não. Cara, tudo lá dentro. E o pior é que eu vou fazer a volta, eu vou sair 3h40, ainda falta 7 minutos. Deixa eu falar aqui com o José Pedro. Ô José Pedro, eu não posso pôr o VIP 4 ainda, mano, porque eu tô pagando os ônibus aí. E depois que eu pagar ele, eu vou pôr ele. Eu vou pôr o VIP 4, vou pôr o Torino. Mas eu tenho que pagar esse troço aí primeiro que tá aí, ó. Eu não paguei ele ainda não. E eu não posso pôr ônibus não, porque coloca ônibus, tem que pagar depois. Aí eu tenho que rodar pra caramba pra conseguir o dinheiro, entendeu? Mas eu vou fazer a volta dele aqui, mas eu vou ver se acho que até semana que vem eu vou ver se eu coloco ele. Que eu já tenho um VIP 4 pra pôr, eu vou pôr um VIP, que já viu aquele VIP 4 de 5 portas? Entendiu? Já viu aquele VIP 4 lá de 5 portas? Oi? É. Deixa eu ver. Você tá no rank 7? Aí sim, hein? Não. Continua a mesma coisa. Mas eu acho que a 3 Game é filial, eu acho que já era. Então, eu acho que a empresa da 3 Game, a filial, eu acho que fechou. Que eu não vi o nome dela. E se ela fechou, vai mostrar um nome pra você aí que dispensou você. Isso. É, essa daí que tem um ônibus igual a esse na foto. Encostando. Não, eu não sei se vai se inscrever, mas se colocar, só coloca um E, um número, um E, velho, ele me manda. Alô. Ai, cara, esse ônibus ficou bugado, essa porra. Não, não consigo não. E aí, Ivan, beleza? Ô, oh, sendo que, ó, deixa eu te falar, é... Caramba, não vou... Tipo, dá pra você esperar eu acabar a viagem aqui? Eu? É porque senão eu vou ter que cancelar a viagem, entendeu? Eu vou fazer a volta aqui, aí na hora que eu. Assim que eu terminar ela, eu já te aceito. É, vê. Faz uma viagem aí e acho que só tem a matriz só, né?
Ô Ivan, não tô de greve não, tem um gasolina aqui pra rodar. Ai meu Deus, cadê esse passageiro? Não vai passar não? Agora os pessoal estão descendo. Alô? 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 Eu não, vou sair, mano. É que tem que estar esperando dar o horário, mano. Pera aí que eu já vou sair, calma. Eu vou ver se eu trombo um colega meu aí, que eu acho que ele tá fazendo a volta. Ah, eu sou mais automático. Tem. A da 3 Game? Entschuldigung. Calma, filho, espera eu dar horário. Então não vou me arrancar com eles aqui. Einmal nochmal, bitte. Eine Fahrkarte, bitte. Tentei ser o lado instalado? Saída desse lado? É. Vamos ver se eu trombo o Fernando na viagem. Eu tinha que desinstalar, mano. Eu tinha que instalar de novo esse OMSI. Instalar só esses mapas que eu tô jogando na empresa e os que eu tenho pago. Eu instalei tudo porque, tipo assim, às vezes eu entro numa empresa nova. Aí, tipo assim, entro numa empresa gringa aí que tem bastante mapa, né? Preciso rodar uns mapas diferentes. Caramba, já vai descer gente. Oi? Não, José Pedro, eu não posso dar arrancada não, mano, que tá jogando na empresa aí. Aí meu currículo vai ficar como? Às vezes eu mando com... entro em empresa nova aí os caras nem deixam entrar, porque já mandam embora. Olha lá meu histórico, mau motorista. Comprar um agora? Original? Eu tô no rank 11, tô indo pro rank 12, eu acho.
Eu tô com bastante permissão, mano, pra pegar mapa, tudo, pelo menos essa parte eu tô suave. Alô. Alô. Oi? Você trabalha do quê? É mais normal, Ferragem? Eu trabalho nessa empresa aí, já vi qual o transporte. Você é daqui de São Paulo? Você é de São Paulo? Ah, do Rio de Janeiro? Eu trabalho numa empresa que é dessa foto do minimapa aí, que não sei se você tá vendo, onde você viu na live. É desse ônibus aí, essa foto foi que eu tirei lá. Ontem, pra você ter ideia, ontem os caras, o dono da garagem, comprou como é que fala? Um posto de gasolina todinho, todo diesel que tinha lá. Compraram 18 mil litros, compraram tudo pra ele, foram tudo carregar com o ônibus. Colocaram uns galão enorme dentro daqueles ônibus de quatro portas e fecharam, lacraram. Aí tava tipo carregando e vindo pra garagem descarregar lá. A frota lá ainda tá rodando e diz que diesel, eu vi os caras falando lá que tem até terça-feira, eles têm diesel pra rodar. Depois já não sei. Eles até fecharam o posto lá, comprou tudo, pagou tudo à vista. Quem tem dinheiro pode, né? Ah, você trabalha em empresa de ônibus? Ah, tá. Ah, entendi. Na empresa? Tem o Estrela d'Alva. Tem o Savoy Municipal. Tem o Berlim 2017. Tem o Berlim Spandau Normal. Tem aquele projeto ISISC, eu acho. É 4.1. E aquele fictício ISISC também. É isso. Tem ele. E Grand Orf é o mapa original do jogo. E só, eu acho. Então, dá pra você rodar com ele, se você quiser pagar ele. O Torino que eu tenho é o 2007, mas é aquele Torino que tá escrito FFF 3D, alguma coisa assim. Você entrou aí na 3 Game? É. Você viu que mapa que tinha lá? É só 4 mapas? Ah, tá. Eu, se der, eu coloco mais mapa, mano. Mas vai depender da então, por exemplo, você falar, ah, tem um mapa da hora. Aí eu coloco. Se ele não for muito caro, né? Porque depois tem que pagar tudo. Agora eu entendi porque que os caras cobram a tarifa da aumenta as porcentagens. Porque se a pessoa não rodar, aí fica 3, 4 pessoas, você tem que rodar e ficar mandando dinheiro pra empresa pra ela não falir. Era o que tava acontecendo aí, o Fernando aqui. Eu falei, caramba, Fernando, a gente só tá rodando,
Não tô conseguindo subir minhas permissões porque eu só tô rodando pra pagar os bagulho da empresa mesmo. Vendi meus ônibus que eu tinha o VIP 1, tinha o VIP 2, que nem eu vou pôr o VIP 2 também. Eu vou pôr aquele, um VIP 3 alongado. Eu vou pôr ele também, eu não pus ainda porque eu tenho que ter um dinheiro sobrando, né? Eu tô achando que o Danilo hoje não vai jogar não, viu? Danilo. Eu reparei que no final de semana passada ele não jogou no sábado e domingo não. Vou lá pra ele e atestado. Ah, às vezes é problema no servidor deles aí, viu? Já aconteceu isso comigo também. Ah, sei. Eu falar nisso, eu ia baixar ele também, mano. Porque ele atualizou ontem de novo, né? E esse JL Truque aí, é, que ele fez a atualização, ele colocou alguns caminhão ou carro a mais nos mods? Ah, tá. Vou ver lá depois. Vou ver se dá pra vir jogar hoje, que pelo que eu tô vendo, acho que eu vou ficar o dia todo da empresa hoje. Você joga mapa brasileiro? Do Euro Truck? Eu tenho o RBR, tenho o Eldorado, tenho o Rota Brasil. Rota Brasil tá da hora, hein? Ah, o Rota Brasil? Eu quero fazer uma live do Rota Brasil saindo daquela rodoviária que ele falou, que ele mostrou lá, mano. Mas eu queria saber se pra onde ele vai ter outra rodoviária. É, que pra falar a verdade, eu fui numa empresa lá fazer uma entrega, que eu vi uns passageiros lá, mas eu acho que é tipo os funcionários da empresa que vai ficar marcado, né? Oi? Não, é essa porcaria, mano. O Savoy, o... Esse mapa do Savoy, não sei por que o farol dele demora muito pra abrir, mano. Não abre, tem hora. Eu tava dando um tempo pra ver se ele abriu, mas não abriu, eu vou sair. Eu espero um minuto, eu não abri um minuto, eu saio. Caralho, cadê o Fernando que até agora não trombei ele? Só que é engraçado que tipo assim, eu jogo Estrela d'Alva, o Fictíciozinho, o Spam da aula, não tá dando esses lag que tá dando no 2000. Ou é esse ônibus também, pode ser um ônibus que tá pesado. Eu tinha que jogar com outro mais leve pra ver. E eu queria que os caras colocassem mais mapa do multiplayer brasileiro, mano. Queria que eles colocassem São Miguel City no lugar do Carrão City. Carrão City é da hora, mas ele é muito pesado. Aí, ó. Tô parado aqui, ó. Vou esperar quando der 1h51 se esse farol não abrir. E o pior é que você vê os carros passando no farol vermelho. Acabou de passar um. Eu parei e ele passou. Eu fiz, ó, ganhei 2.000 e pouco nessa viagem, né? Se eu fizer mais duas viagens dela, eu pago o ônibus. Mas eu não vou fazer essa não. Quando eu acabar aqui, eu vou ver outro mapa. E vou ver outra viagem longa. Que tiver 50 minutos, 60 minutos, eu pego.
Você não sabe fazer. Você não sabe fazer tráfego de coisa não, né? De a lista de ônibus não, né? É o normal, é o Savoy municipal. Não é aquele Savoy, Savoy lá, não sei se é Savoy que fala, ou é Savoy, é 9 não, que aquele ali. É esse mesmo. Que ele tem a. Ele tem um. Ele tem, quando você entrar nele, ele vai mostrar pacote 1, parece pacote 1 e pacote 2. Pra baixar. Aí é esse que você tem que baixar. Caralho, todos os farol tá fechado, mano. Olha lá, ó. Passou a milhão o carro branco aqui, ó. Farol vermelho. Assim se passou, eu também passo. Você gosta mais de jogar com ônibus brasileiro ou esses ônibus de fora? Brasileiro, né? Só que eu tinha que dar uma jogada hoje no Eurotruck, porque eu tenho que fazer um evento lá. Vai que a greve acaba amanhã? O exército? É, vai arrumar confusão mais ainda. Oh, mas os caras também é fogo, né, mano? Tipo assim, os caminhoneiros fazem a greve pra ajuda, pra diminuir o bagulho. Aí tipo assim, os caras vai ver que tá de greve e aumenta os preços de tudo, adianta o quê? É tudo ladrão, mano. Quero é que se mate todo mundo. Ideal mesmo seria os caras, sei lá, mano. Dá um fim nesse governador aí, dá um tiro na cabeça dele logo, pronto, e colocar outro. Alô? Alô? Você tem ele aí? O que tá escrito aí, pacote 1, pacote 2? É, então é ele mesmo. É. Não, teve não. É a mesma coisa. É. Que tem um Savoy aí, né, Savoy? Eu não sei se é Savoy ou Soia 10 que eles falam. Tem um que os caras tá fazendo aí também, mas sabe lá quando vai sair. Tá rodando, porque até agora eu não vi ele. Realmente o farol abriu aqui, ó. A matriz, eu acho que os caras abandonou, né, mano? A 3 Game, quer dizer? É, eu cheguei a entrar lá. Eu cheguei a entrar lá porque eu fui testar o mapa do Carrão City, que tinha o Carrão City lá, né?
Torino aí 2014 que eu acho ele muito louco, mano. Sendo que ele não tem skin da MTU e ele é um Torino alongado. Um ônibus grande da porra aí. Esse VIP 1 que eu tô aqui, só cabe 83 pessoas? Eu tava pensando, não sei se vai ser burrice fazer isso, mas pra gente simular mais, né? Eu tava pensando em colocar aquelas vans pequenininhas, sabe? Tem umas vans aqui da MTU também, eu tava pensando em pôr ela. Eu vou pôr, depois que eu pôr os ônibus. Fazer umas viagens de van. A van eu não sei, eu acho que ela geralmente tem os dois, né? Esse aqui eu creio que deve ter o manual e o automático. Eu não sei porque, tipo assim, eu baixo ele e eu nunca olho pro manual. Véio. Uma vez é que eu peguei um ônibus, comprei um ônibus errado. O ônibus automático me atrapalhei tudo pra tirar aquele ônibus do lugar. E o lado aí que você mora aí do Rio é o lado suave, né? Mais ou menos? Ixi, deve ser ruim morar em lugar assim, né, mano? Uma colega minha mesmo tá chamando pra ir pro Rio aí. Aí eu falei pra ela, ah, mano, eu queria ir te ver. Mas eu não vou porque vá que esteja dentro do ônibus, é uma bala perdida aí. Ou os caras param o ônibus e roubam do celular, como é que fica? Porque tem isso nas ruas, né? Olha lá, ó, tô trombando o Fernando agora. Tá parado no ponto ali. Tá vendo aí na live? É que ele tá parado ali de baixo. Ele tá parado no... Colega meu, Fernando, que tá rodando mesmo. É. Ele deve tá... Tá dormindo? É, ia ser mais da hora, né? Deixa eu já dar uma bunda nele aqui. Por que que ele tá parado? Fiscal aqui. Deixa eu dar um recado pra ele aqui, peraí. Vai dar circulando. Beleza. E aí, qual é o Savoy Municipal? E aí, Fernando, você ganha pra ficar parado aí no ponto de ônibus, caramba? Vamos, circula!
zoei as ideias, mano. Essa porcaria dessa rua aqui é contramão, mano. Quem falou pra entrar aqui? Isso aqui é contramão. Eu dei um esculacho lá no Fernando lá. Eu dei um esculacho pro Fernando lá. Porque ele ganha pra ficar parado no ponto de ônibus. Deve ter ido almoçar e largou o ônibus lá parado. Eu tô esperando a hora. Ah, eu já sei o que ele tá fazendo. O Fernando é doido. Ele tem pra gente fazer assim. Ele vê a hora que ele tem que chegar no ponto. Se ele tá 5 minutos adiantado, ele espera passar aqueles 5 minutos pra ele abrir a porta pra passar a gente descer. Porque ele quer chegar no horário certinho. Não, mas parece que só mostra se ele, o bagulho se ele abrir a porta para os passageiros sair. É igual eu tô fazendo isso também. Às vezes eu chego adiantado no ponto, aí eu pego e adianto a hora para o horário que eu tinha que estar lá. Eu adianto e deixo um minuto antes. E espero um minuto, aí eu vou e abro a porta. Pra você não ganhar um pouco a mais de dinheiro, né? Que eu tenho uma sorte de chegar nos pontos tudo adiantado, mano. Eu não consigo dar. Agora que eu tô pegando as mãos, tô jogando. Mas antes eu já chegava adiantado ou atrasado, um dos dois. É, mano, tá travando muito esse mapa, mano. O meu tá instalando porque o meu tá travando porque eu acho que eu tenho 20 e poucos mapas instalados. Mas assim, é contando com os original, né? Mas eu acho que pesa do mesmo jeito. Eu vou ver, eu vou acabar essa linha aqui, dependendo, eu não lembro onde é que é o final dela. Se tiver alguma linha pra outro lugar, eu vou fazer pra outro lugar. Agora se tiver voltando pro mesmo lugar, eu não vou fazer não. Mas eu acho que lá é um terminal de ônibus. Eu não lembro quando era o começo dela. Puxa, ai cara, o bagulho aqui tá diferente. Ó, a burrada que eu fiz agora. O mapa fazendo a volta ele não arrumou, ele tá mostrando a roda de quando eu tava indo. Aí eu entrei nos bagulho aqui tudo contramão. Por isso que eu entrei numa rua ali, eu vi que era contramão. Ah, já foi. Hã? É, porque eu tô seguindo o mapa, mas o mapa não arrumou, ele devia ter trocado a rota dele. A rota? Troquei. Então, às vezes acontece isso. Às vezes o GPS muda, às vezes ele não muda. É. Aqui no caso, eu não lembro como é que ele faz. Eu não sei se ele vai direto na volta. Eu sei que eu entrei numa rua aí que era contramão. E eu tenho certeza que não era pra entrar ali. Mas ataca a rota certa, porque senão eu não pegava passageiro. O Koi acabou de falar comigo aqui. O Koi. É, conhece, né? Então, ele acabou de perguntar que mapa é esse aqui na live.
Aí, ó, tô parando, não tá mostrando nem ninguém descendo do ônibus. O ônibus acho que tá bugado. Mas eu achei da hora o painelzinho dele, eu gostei. Meu? É, que assim, pra falar a verdade, o GPS, toda vez que eu faço a rota voltando, é muito raro ele arrumar sozinho, mano. Até os mapas que eu jogo gringo, tem vezes que ele não arruma. Ele continua. É tanto que você tá num lugar, os pontos tá diferente. Ele tá mostrando o ponto de quem tava indo, não de quem tá voltando. Deixar as pessoas. Eu acho que eu devo estar chegando já. Ah não, não vou fazer outra viagem não, agora que eu lembrei. Chegando aqui eu vou sair, eu vou ter que aceitar você lá. Tava esquecendo disso agora. Não, eu vou ver, se tiver viagem pra outro lugar, qualquer coisa eu faço, porque a outra viagem não vai ser longa. A viagem dele é curta. Só essa daí que eu peguei porque ela é 58, porque eu queria ganhar um dinheiro a mais, né? Hospital Municipal, Parque Adriano. Agora o mapa que eu gosto de jogar bastante, que eu e o Fernando joga nele direto, mano, é a Estrela d'Alva. Eu e o Fernando joga ele, viu, direto. E Estrela d'Alva, sei que Estrela d'Alva atualizou, mano, mas acho que o meu multiplayer não atualizou não. Oi? É. Ah, mas você sabe que o Estrela d'Alva ele não tem o bagulho, né? Eu jogo Estrela d'Alva, mas ele não mostra a foto igual isso aqui. Geralmente é porque ele dá pra entender bem, né? Não, ele vem, esse Savoy também vem completo. Vem. Você instala ele, ele já vai instalar o mapa tudo certinho. Mas o vilarejo não tem no multiplay. Não tem. Se tivesse, eu já tinha colocado ele. Pelo menos eu tenho um mapa diferente pra rodar. Já jogou aquele São Miguel City? Deu erro? Ah, pera aí. Você tá extraindo ele, né? Pra extrair ele, você tem que extrair ele com aquele set zip lá. Não, ele dá erro com a pasta em RAM porque ele é grande, ele é 7 GB. Alô? Eu instalo ele com aquele 7. Você sabe qual que é, né? Você tem ele instalado aí? Então, você extrai com ele. Aí não dá erro, não.
E ele é rápido de instalar, a primeira parte que só demora um pouco, mas a segunda instala rapidão. Agora com você, ó, que você vai entrar agora, só são 11 pessoas na empresa. É, sendo que quem roda mesmo é só eu, Fernando, o Danilo e o GeForce que tá rodando também. O Santana, ele... eu acho que eu vou ter que ensinar ele. Porque eu ensinei ele como abrir, entrar na empresa. E eu não sei, eu acho que ele não sabe jogar o ABC, eu vou ter que explicar pra ele como é que joga. Aí tem um tal de Falcão aí, que é o colega meu chamado Carlos, mas até hoje não rodou na empresa. Só fez uma viagem, nem completou. Tem também o Maico, que eu até mandei uma mensagem pra ele ontem. Falei, Maico, você vai rodar na empresa ou não? Eu ia falar, se ele quiser rodar, dá pra usar os ônibus lá, que tá escrito lá, treinamento. Faz tempo? Eu vi o Danilo uma vez jogando, eu fui jogar. Uma vez eu fiz uma viagem lá na 3 Game, do Carrão City. Aí eu vi ele lá. Aí ele falou beleza, eu falei beleza. Aí saí, depois fui pra empresa lá do Lucas, aí tava lá a solicitação pedindo pra entrar. Aí eu vi que era ele. Falei, é você que é lá na 3 Game? Ele é. Aí ele demorou pra entrar na empresa, ele pediu a solicitação, mas ele entrou na empresa acho que quase 2-3 dias depois. Aí entrou aí e tava rodando aí direto, eu pensei que ele não ia rodar não. Porque tem um cara na empresa também, tem um lá que é o nome dele, tá um monte de interrogação só. Eu não sei se é homem, não sei se é mulher, e até agora não entrou, pediu pra entrar, tá na empresa já. Tem um outro também chamado Matrix Game, que pediu pra entrar, já entrou, mas não fez viagem até agora, nem entrou na empresa. Do canal? Então, eu não sei, mano. Não sei, pra falar a verdade. Esses dias eu tava vendo a live dele e eu ia perguntar, mas tava perto da hora de eu trabalhar e eu não ia ver a resposta dele, eu nem perguntei. Mas tá lá escrito, Matrix Game. Não, porque não tem foto dele lá no jogo. Não, só mostra lá o nome, Matrix Game. E ele tá no rank 1 do OMSI, na classificação 1. Dele não, né? Ah, ele tava? Mas pode ser ele, se ele não zerou o bagulho dele, né? Tem, porque eu tô no rank 10, 11. Mas se eu fizer uma burrada aí e eu pagar os bagulho aí, eu dar um BO na conta, eu tenho que começar tudo de novo. Que nem eu tenho, ó. Eu tô no rank 11, tenho uma porrada de permissão. Eu tenho, acho que... eu tenho até 150 de permissão e já usei 75. E eu logo eu vou subir minha permissão de novo. Eu vou estar 200 e pouco de permissão. Ixi, agora que foi a doer falar, bora. Será que ele tá parado no ponto dele até na hora? Não, ele é aquele que eu trombei, ele tava parado no ponto de ônibus. Ele respondeu agora. Não, eu vi agora. Ele joga ativado.
Acho que é porque ele parou no ponto lá e foi dormir ou foi comer, sei lá. Eu não sei se você já viu, às vezes eu jogo isso Berlim Spandau, mano. Eu faço a viagem de ida e volta umas 4 vezes e vejo o mesmo cara parado no mesmo lugar. Acho que entra no jogo e fica parado ali. Não sei pra quê. Ah, ele falou aqui que o teclado dele bugou. É que o teclado dele é a pilha, mano. Eu falei pra ele que você é ruim, mano. Acaba o bagulho, aí ele se lasca. Deixa eu ver se ele perdeu a viagem. Se ele desbugou o teclado, ele não vai conseguir jogar, eu acho. Tentando chegar no terminal. Mãe, parou de assistir o filme? Oi?
o Fernando falou lá que... Falou que o teclado dele bugou lá e ele tá tentando chegar no final. Não, eu baixo, tipo assim, o pacote 1 eu baixo tudo que tá escrito lá. Mapa, copio tudo, nem copio, eu já coloco lá pra extrair. Não, arrasto. Eu abro 7zip em RAR, aí tipo arrasto tudo pra dentro da parte principal do MSI. Cheguei, hein, no final, hein. Olha como tá errado essa porcaria, mano. Aqui do lado é o contrário. Pelo certo, acho que eu tinha que vir por trás. Tem que fazer a volta aqui. E aí, tá fazendo muito frio? É? Ah, aqui tá frio, mano. E eu trabalho à noite, você é doido. Ah, terminou a viagem, Fernanda. Muito bem, só. Ah. Já ouvi falar, já. Eu nunca fui pra esse lado, não. Seu filho? Nossa. Só que moto é perigoso, né, mano? A moto é uma das coisas que, tipo assim, você tem que prestar atenção e ainda tem que estar prestando atenção nos outros pra dirigir também. Tá subindo a tabela, não. Não, mas aqui ele tá subindo, não, ó. Porque era desse mapa que tá bugado. Eu vou fazer um negócio aqui. Se der certo, eu vou perder a viagem. Ah, deu certo. Urina aqui. O cara mandou a live aqui. É da hora, viu? Deixa eu ver quanto que eu lucrei de dinheiro. Ixi, essa vez deu menos. 1492. Deixa eu ver quanto, se tem outra viagem. Ah, tem várias viagens aqui, ó. Você tá acabando de extrair ou quer que eu vou agora? Tem um aqui, ó, 309N, Costa Norte, que é onde eu tô, pra Vila Nova York. Ela é 20 minutos.
Mas eu já fiz essa. A terminar o capelinha, eu acho que eu não... Será que eu fiz essa linha? É tudo 20 minutos. Só tem uma aí de 50 minutos que é a que eu já fiz. Da Savai? Não, deve ser o Carrão City. Vixe. Tem um mapa bom também que tem linha longa. É aquele mapa Julien, mano. Mas é foda que ele exige um ônibus pra poder rodar com ele. É. Eu fico de olho porque... Antes eu não vi a Steam na promoção não, mas esses dias eu vi um bagulho na promoção desse jeito, eu achei estranho. Fazer a linha 393C. Sendo que essa linha não tá mostrando aqui. Deixa eu ver se ela tá lá atrás. Ele deve estar aqui, ó. Aonde essa porcaria desse ponto tá? Quer ver? Deixa eu ver se é aqui. 300 e... O que? Tudo? Agora lascou. Coloquei a porcaria da linha, mas não tô achando o terminal dela. Ah, o terminal dela pode ser aqui, quer ver? Do outro. É a linha 393C, sendo que não é ali onde eu tô. Estrada Encosta Nova aí, ó. Onde tá essa porra desse ponto, mano? Aqui, ó. Tem três pontos de ônibus aqui. Dois, ó. Ó, o que tá escrito aqui é... É, PAEC, CPTM, isso aqui eu acho que não tem nada a ver não. Aí linha de passageiros, not time, é a linha que termina. Aqui, a rota que tá aqui, ó, tá escrito aqui, ó. 351 route 1. É a 393C, sendo que sai desse bairro aqui. Sendo que eu não sei onde tá esse terminal, né? Ele tem que estar por aqui, em algum lugar. Ah, tem um ponto aqui, peraí. Aqui, deixa eu ver. Tem um terminal aqui. Peraí, 393, sei. Deixa eu fazer um negócio aqui, 393, 333. Oh, o Savoy tem bastante linha, mano. Foi você que tava perguntando, foi? Olha aqui, ó, o tanto de linha que tem aqui que eu tô vendo. Peraí,
peraí que o Fernando tá me ligando. Aonde? Não, mas ela é 396C. Alô? Pera aí rapidão, Daniel, ô Dinho. Oi, Fernando. Tô. Ô Fernando! Ô Fernando! Oi! Ô Fernando, entra não, tá ruim a ligação, entra lá no... Entra lá no Discord lá. Tá zoado? Isso. Tá. Então já mande. Tá. Eu tô fazendo. Pera aí. Eu vou sair aqui pra ver. Vai mandar agora? Mas eu não tô achando a saída dela. Oi? Tô bugado na cadeira? Eles varia o Dinho, ele tem os mapas instalados já. O Savoy tá instalando lá. O Savoy, eu não sei se ele falou que tem Estrela d'Alva também. Oh, aqui no Discord. O Dinho não fez viagem ainda. O Dinho não, o Danilo. Eu até falei pra ele lá que tinha um ônibus pra arrumar lá, depois. Tô conseguindo arrumar ele.
Oi? Não, eu acho que é a porta, Fernando. Eu devo ter aberto uma porta diferente lá, tomando errado, e deve ter bugado. Não tinha dado defeito. Ah, é porque parece que não tá mais abastecendo na. Oi? Você abasteceu ele aonde? Mas eu tô falando assim, ele parece que não tá abastecendo na. Lá no computador. Você tem que ir pra oficina, não é? Então, isso que é o problema. Mandar ele pra oficina. Eu vou mandar todos. Não, eu ia sem ônibus pra rodar. Ah, é mesmo, né? É agora que lembrei. Eu vou ter que cancelar essa viagem. É, não tá mostrando aqui a saída dela. É. Já cancelei já. Agora eu tenho que esperar 11 minutos. Pra finalizar, pra mim não perder a viagem. Que eu já fiz duas dessa daqui. Fiz a ida e a volta. Já deu acho que uns 5 mil. Que a outra deu 2 mil e pouco. E essa deu 1 mil e pouco. Ou 4 mil e pouco. Mas eu saí da pendura, né? Que eu tava com pouco dinheiro. Aí o GeForce entrou aí, fez uma viagem do Savoy, que eu vi. E eu mandei uma mensagem pra ele lá, mas não respondeu nada. Eu não sei, mano. Eu tô achando que esse GeForce é uma mulher. Porque tem um nome parecido com o GeForce no Discord. Tá falando comigo. É uma mulher que tá falando. Não sei se foi ele que entrou. Tem um Discord lá, né? Aí eu vou finalizar essa viagem aqui e vou ver se faço outra, mas eu não sei se eu vou jogar o Savoy não, eu vou jogar talvez outro mapa. Eu fiz essa daí de 58 minutos. Você ganhou quanto nessa viagem aí? Ixi. É porque o outro falou, é, a hora dele tá bugada. Sendo que eu tô vendo a hora do meu Savoy aqui assim. Ele falou que se apertar o Shift Y, mostra a hora que você tem que chegar nos pontos de ônibus aqui em cima. Sabe disso, né? Aí eu fico vendo, mas a primeira viagem eu cheguei tudo ok. Eu ganhei 2 mil e pouco. Sendo que já a segunda deu 1.400 só. Ah, é? Deixa eu aproveitar e ver um bagulho aqui. Aproveitar que eu tô fora, não posso ligar no mundo, é porque no posto dá pra mexer alguma coisa, mano. Vou ver se eu vou fazer alguma coisa. Porque diz o Carlos que dá, mas. Bem, e a gasolina desse ano tá quase no osso. Vamos ver se tem como aqui, eu tenho que usar a cabeça. Oi? Abastecendo, não.
câmera, não? Não dá pra saber se tá abastecendo o ônibus ou não. Beleza, vou desligar aqui então. Alô? Ô, Dio. Oi, mãe. E cadê o de pirona? Espera aí que eu já pego. Ô Gil, fica aí que eu já volto, rapidão. Que eu pô de pirona ali pro meu filho e eu perdi a viagem aqui mesmo. Mas eu tenho que esperar só o tempo passar pra me cancelar ela. Ah tá, eu já volto, 2 minutos. Ô Dinho, pode falar. Sim, tô. Sei. Ah.
Ah, tá. Roger, não tem desenho não. Assiste no YouTube aí. Ah, agora já foi. Deixa eu ver se já encerrou a viagem. Falta 2 minutos. Você já abasteceu o ônibus já? Aí, ó, acabou a gasolina, mano. Oi? Não, Fernando, não. Aí, ó, Dinho, esse aí é o Fernando. E ele é mó pirata, viu, no volante. Dinho, tá aí? Fernando? Oxe, o Dinho saiu, foi? Ah, ele tá aí. Dinho, tá escutando? É que sua voz tá baixa. Eu tô esperando finalizar aqui. Ah, Dio, esse aí que tá aí é o Fernando que tá aí no Discord aí, ó. É o piratinha da empresa. Hã? Eu tô esperando o tempo fechar aqui pra finalizar a viagem, pra não perder ela. Ah, fechou agora. Você sabe que dá, quando você perde a viagem, dá pra cancelar e esperar, né? É só você cancelar a sua rota que você colocou e apertar terminar. Aí às vezes ele finaliza ou ele, você tem que esperar o tempo. Sendo que você não ganha muita coisa não, ó. Ponto 5. Mas pelo menos você não perde a viagem. Porque eu fiz outras duas viagens, né? Ah, eu acho que não precisa não, porque eu instalei ele e não, eu extraí do jeito que tava aí e foi. Né, mas eu já formatei meu MSI, eu apaguei tudo dele. Então, mas assim, se de repente você está abrir ele na empresa e ele não mostrar o GPS, aí que precisa mesmo. Mas no meu eu nunca tive esse problema, porque teve uns tempos atrás aí que eu formatei meu PC e eu instalei de novo. Sendo que eu instalei o único mapa que eu falava pra você que sempre pede essa pasta é o Carrão City. Não, entra na empresa e põe a viagem só pra ver. Mas eu creio que não precisa não, porque eu instalei ele já uns 3 vezes e nunca pediu. E eu já formatei, e quando eu desinstalo o MSI, eu excluo a pasta dele, eu pago tudo. Então, mas ele mostra o GPS, né? Eu terminei a viagem agora, eu vou te aceitar aqui na empresa. Caramba, eu pensei que eu tava com 5 mil, tô com 3 mil ainda, cê é louco. Tem que fazer muita viagem hoje.
Ô, Dinho, tá aceito, viu? E aí, Fernando? Hã? Nossa, a empresa tá lucrando, mano. Caramba, tô rodando pra caramba. Vou pagar o seu ônibus aqui, eu vou ter que rodar aqui bastante pra me pagar o meu ainda. Deixa eu ver aqui, ó. Cadê pagamento? Ah, chegou. Pagamento do Fernando, 11.263. É. Oi? Ah, tá. Deixa eu ver aqui.